Aguardo o senhor amanhã na delegacia. Eu faço o delegado André, o responsável por uma operação que investiga a produção e a distribuição de uma nova droga. Essa quadrilha utiliza para isso principalmente uma rede de universidades particulares. E esse ano eu estou deixando a vice-presidência para assumir a presidência do Grupo Alencar. Ô, Roberto, temos um problema. Não consegui sequestrar a Sofia. Pedro é um desses personagens que todo ator quer fazer, né? Recheado de emoção, de ações, viradas emocionais. Acho que ele é um recorte dessa história que a gente vê de corrupção. Vamos contar na imprensa que o casalzinho de traficantes se desentendeu, Sofia. Se vingou e matou a irmã dele de verdade. O Taylor é um químico. O Pedro é o cara da polícia que nos protege. Não dá mole de tocar no meu nome, nem no do Paulo Roberto. Ô Edson, o contato dele é só com você, Pedro. Nunca dei mole, nunca vou dar. Take it easy, buddy. E o PR, o Paulo Roberto, é o cara da universidade. Vocês da imprensa e a polícia devem pedir explicações pro taxista traficante. Que também, de uma certa forma, facilita a entrada da droga. Então essa tríade, esses caras, esses três grandes vilões, vão aprontar muito na novela Topíssima. Terça, dia 21, 7h45 da noite, estreia Topíssima.